Passei no mercado só para comprar algumas coisinhas que estavam faltando. Eu comprei leite, comprei essa mortadela defumada aqui, da Perdigão. E comprei pão, eu gosto desse aqui sem casca. Aí também comprei essas coxinhas da Asa, que eu já deixei aqui descongelando, que eu já vou fazer a comida. Então foi isso, só comprei essas coisinhas mesmo que estavam faltando. Aí eu já botei uma água pra ferver, pra poder, eu gosto sempre de escaldar o frango, né? E aí eu vou escaldar as coxinhas e vou fazer uma Maria Isabel da coxinha da Asa. Então já tá aqui descongelando, já vou jogar água quente, escaldar e aí vou gravando pra vocês fazendo o almoço. Aí, meninas, a água já ferveu. Eu já adicionei aqui no frango. Agora eu vou escorrer essa água aqui na pia. E vou colocar um limão também no frango, que eu gosto de temperar com limão. Só que aí eu boto o limão só pra dar um gostinho. Aí depois eu tiro. Eu tiro o limão novamente. Botar mais um pouquinho d'água. Quente. Eu gosto sempre de jogar duas vezes água quente no frango. Aí eu acho que fica bem escaldadinho. Aí eu jogo fora de novo essa água. Aí eu boto uma água da torneira fria pra poder lavar o frango bem lavadinho. Quando eu vejo que ele ficou bem lavado, eu mexo bem com a colher. Quando eu vejo que ele ficou bem lavado, o frango, aí eu já venho e adiciono um limão. O suco de um limão. O meu limão é um grande, assim, não é tão pequeno. Aí, ó, pra mim já tá bom aqui. Já tá bem limpo o frango. Aí eu adiciono o suco de um limão médio. Não é grande e nem é pequeno, é médio. Ó. Aí eu já cortei e já tirei a semente. Aí eu adiciono o limão. O suco de um limão grande. Não é tão grande, é médio. Já vi limão maior. Aí eu mexo pra pegar bem o gostinho do limão. Oh, pode olhar que o frango ficou bem lavadinho, que ele ficou bem branquinho. Aí eu vou tirar o excesso do suco do limão, que fica aqui embaixo, aí eu vou tirar o excesso e vou deixar só o que pegou o gostinho mesmo, sabe? Vou tirar o excesso do suco e já vou pôr na panela com fogo ligado já pra temperar já. Eu gosto de temperar a carne já no fogo. E ficou assim. Aí aqui eu vou botar no fogo já, na panela com fogo ligado e vou adicionando os temperos secos. Que é um pouquinho de... Eu vou mostrando aí no decorrer do vídeo. Eu já coloquei mais um pouco de água pra ferver aqui,
pra depois eu adicionar. Aí aqui eu já botei um fio de óleo, botei alho, aí eu vou passar esse alho, depois eu boto o frango já com limão aqui dentro. Aí tem uma água fervendo aqui pra depois eu adicionar aqui, que eu gosto de pôr a água fervendo. Aí eu vou passar o alho. Quando ele tiver douradinho, aí eu vou adicionando o frango. Pronto, aí eu já vou adicionando o frango de um em um, porque às vezes fica água. Aí se botar todos de uma vez, aí o frango já solta água. Aí se você botar essa água, demora muito. Aí eu gosto de pegar assim, de um em um. Que aí não sai essa água aqui, ó. Nesses pedacinhos de frango. Fica só as coxinhas. Aí eu já vou adicionando os temperos secos. Vou adicionar um pouco de páprica picante. Eu gosto da picante. No lugar do corante, eu boto a páprica. Um pouquinho de açafrão, só um pouco. E um pouquinho de tempero baiano, que eu gosto de botar, dá um gosto bem bom na carne. Aí eu dou uma mexida pra o tempero pegar no frango, que aqui já tá passando. Já tô temperando e passando ao mesmo tempo o frango. Também vou botar um pouquinho de limão, pepper. É um tempero de frango. Já é próprio para frango. E também vou adicionar o sal. O sal é a gosto. Eu boto a quantidade que eu vejo que fica legal. Para cozinhar o frango. E já também pegar um gostinho no arroz quando eu colocar. Eu gosto de colocar milho na minha Maria Isabel, só que aí eu tô sem milho. Aí eu não vou pôr hoje. Aí o sal é a gosto. Aí eu deixo passar bem até o tempero pegar bastante no frango. Vão mexendo. Mexe bem. Aí quando eu ver que o tempero aderiu bem no frango, já ele já fica com essa cozinha
Aí eu gosto de pôr um pouquinho de ketchup. Mas é a gosto, porque eu gosto. Aí eu jogo um pouquinho de ketchup. Só um pouco. E eu também gosto de pôr molho de tomate. Eu gosto desse da Tambaú, esse tradicional. Só um pouco que eu boto, só pra dar um gostinho. Aí eu venho, dou mais uma mexida. Às vezes eu gosto de pôr também um pouquinho de mostarda. Mas hoje eu tô com vontade de comer ele só assim, com ketchup e molho de tomate. Aí eu deixo passar bem. É o tempo que a água aqui ferve, já tá começando a borbulhar. Aí quando a água ferver, eu adiciono um total que eu vejo que fica bom. E aí eu deixo cozinhar a carne na pressão uns 8 minutos, mais ou menos. Não vai isso não. Uns 5 a 7 minutos eu deixo na pressão. Depois eu apago e adiciono o arroz. Aí eu deixo mais um pouquinho na pressão. Aí a carne fica desmanchando. O arroz fica bem soltinho. Fica bom. Vocês vão ver. Vão acompanhando aí. Fica muito bom desse jeito que eu faço. Quem gosta de cebola, eu não gosto de cebola. Quem gosta de cebola, quando for passar o alho, bota cebola. Entendeu? Aí bota tomate, pimentão, quem gosta. Eu não gosto, então eu boto só o alho mesmo, que eu gosto só com alho. Passou uns minutinhos e eu acho que já tá bom de colocar água. Aí a água já tá quente, já tá fervendo. Aí eu vou adicionar a água. Bem devagar. Aí eu deixo cobrir o frango. Que aqui já a quantidade de água que eu vou botar já é a quantidade de cozinhar o arroz. Vai cozinhar o frango e também já é a quantidade de cozinhar o arroz. Então eu acho que é um dedo, dois dedos mais ou menos cobrindo o frango. Acho que tá bom, porque eu vou adicionar um arroz cozido, já que eu tenho. Tá bom aqui. Aí tava em fogo baixo, aí eu coloco em fogo alto. E já tampo. E deixo cozinhar até eu ver que o frango tá cozinhado. Quando eu ver que o frango tá cozinhado, assim, meio que molinho, uns 7 minutos, mais ou menos. Aí eu tiro a pressão, coloco o arroz e põe na pressão de novo. Pronto, meninas, acabei de tirar aqui da pressão e já deu uma cozinhada no frango. Eu deixei mais ou menos uns 7 a 8 minutos. E aí, eu tenho um arroz branco, mas eu uso na Maria Isabel o parbolizado, que eu acho melhor. Aí eu vou botar mais ou menos uma xícara e meia. Ó, uma xícara e meia do arroz parbolizado. Aí eu vou ligar o fogo. Dar uma mexidinha. Eu experimento o sal. Tá bom. Aí eu vou botar mais um pouco na pressão. Eu botei só uma xícara e meia, porque eu já tenho um pouco de arroz cozinhado. Quando esse arroz estiver secando, aí eu ponho o arroz cozinhado que eu tenho aqui, já, pra secar tudo junto. Então, meninas, já tirei aqui da pressão, ó, tá assim. Aí eu vou
Dá uma mexidinha aqui. Secou toda a água. E aí eu vou adicionar esse arroz que eu tinha aqui. Já cozido. Vão mexer. Vai misturar tudo e secar tudo junto. Nem parece que eu misturei arroz. O gostinho fica bom. Misturo tudo. Eu esqueci de comprar o milho. Quando eu tenho milho, eu gosto de adicionar. Quando eu adiciono o arroz pra cozinhar, eu já adiciono o milho. Só que aí eu esqueci de comprar e eu tô sem aqui em casa. E é isso, gente. Quem quiser colocar um queijinho também, fica ótimo. E é assim que a Maria Isabel ficou. Maria Isabel da coxinha da asa. Muito gostosa. Só façam. Então foi isso, menina, o vídeo de hoje, um vlogzinho pela manhã. Se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreve no meu canal, deixa seu like. Também deixa um comentário aí. Falando de que cidade você é para eu poder ver até onde o meu vídeo está chegando. E um beijo e até os próximos vídeos.